Os Lusíadas, por Luís de Camões. Edição comentada da Biblioteca do Exército, editora, Rio de Janeiro. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui é lido, adquiram o livro. O livro é uma bela edição, provavelmente hoje só se acha em sebo, em que há muitos comentários e explicações pormenorizadas a respeito de aspecto filológico, enfim. É realmente uma edição excelente. Recomendo-a. Obviamente, os comentários não serão lidos, as notas não serão lidas, enfim. Então, tenham a edição em mãos, vale a pena. Assim como, caso gostem do meu trabalho, venham auxiliá-lo, isso é possível, através de Pix, Apoia-se, Vaquinha, qualquer mínima quantia financeira já é de grande ajuda, e aos que ajudam, muito obrigada. Assim como é possível ajudar também comprando livros que chegam até mim pela lista da Amazon. Os links estão no descritivo. Curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal. Isso também gera engajamento. O YouTube dissemina esse conteúdo para mais pessoas, fazendo com que o conhecimento chegue mais longe e o meu trabalho seja ampliado. Pela presença, muitíssimo obrigada. A todos, uma boa escuta. Os Lusíadas, Luís de Camões. Canal Leconde. Canto primeiro. As armas e os barões assinalados que, da ocidental praia lusitana, por mares nunca adiantes navegados, passaram ainda além da Toprabana, em perigos e guerras esforçados, mais do que prometia a força humana, e entre gente remota edificaram um novo reino que tanto sublimaram, e também as memórias gloriosas daqueles reis que foram dilatando a fé, o império e as terras viciosas de África e de Ásia andaram devastando, e aqueles que por obras valerosas se vão da lei da morte libertando. Cantando, espalharei por toda parte, se a tanto me ajudar, o engenho e a arte. Cessem do sábio grego e do troiano as navegações grandes que fizeram. Cale-se de Alexandro e de Trajano a fama das vitórias que tiveram, que eu canto o peito ilustre lusitano, a quem Netuno e Marte obedeceram. Cesse tudo o que a musa antiga canta, que outro valor mais alto se alevanta. E vós, Tágides minhas, pois criado tendes em mim um novo engenho ardente, se sempre em verso humilde celebrado foi de mim vosso rio alegremente. Dai-me agora um som alto e sublimado, um estilo grandíloco e corrente, porque de vossas águas Febo ordene que não tenho inveja as de Hipocrene. Dai-me uma fúria grande e sonora, sonorosa, e não de agreste avena ou frauta ruda, mas de tuba canora e belicosa, que o peito acende e a cor ao gesto muda. Dai-me igual canto aos feitos da famosa gente vossa que a Marte tanto ajuda, que se espalhe e se cante no universo, se tão sublime preço cabe em verso. E vós, ó bem-nascida segurança da lusitana antiga liberdade, e não menos certíssima esperança de aumento da pequena cristandade, e vós, ó novo temor da maura lança, maravilha fatal da nossa idade, dada ao mundo por Deus, que todo o mande, para o do mundo a Deus dar parte grande. Vós, tenro e novo ramo florescente, de uma árvore de Cristo mais amada que numa nascida no ocidente, cesárea ou cristianíssima chamada, vede-o no vosso escudo que presente vos mostra a vitória já passada, na qual vos deu por armas e deixou as que ele para si na cruz tomou. Vós,
Poderoso rei, cujo alto império o sol logo em nascendo vê primeiro, vê-o também no meio do hemisfério, e quando desce o deixa derradeiro. Vós, que esperamos jugo e vitupério do torpe ismaelita cavaleiro, do turco oriental e do gentil, que ainda bebe o licor do santo rio, inclinai por um pouco a majestade, que nesse tenro gesto vos contemplo, que já se mostra qual na inteiridade, quando subindo ireis ao eterno templo. Os olhos da real benignidade ponde no chão. Vereis um novo exemplo de amor dos pátrios feitos valerosos, em versos divulgado numerosos. Vereis amor da pátria, não movido de prêmio vil, mas alto e quase eterno. Que não é prêmio vil ser conhecido por um pregão do ninho meu paterno. Ouvi. Vereis o nome engrandecido daqueles de quem sois Senhor superno, e julgareis qual é mais excelente, se ser do mundo rei, se de tal gente. Ouvi que não vereis com vãs façanhas, fantásticas, fingidas, mentirosas, louvar os vossos, como nas estranhas musas, de engrandecer-se desejosas. As verdadeiras vossas são tamanhas que excedem as sonhadas, fabulosas, que excedem Rodamonte e o vão Rugeiro e Orlando, ainda que fora verdadeiro. Por estes vos darei um Nuno Fero, que fez ao rei e ao reino tal serviço, um Egas e um Dom Fuas, que de Homero a cítara para eles só cobiço. Pois pelos 12 pares dar-vos quero os 12 de Inglaterra e o seu magriço. Dou-vos também aquele ilustre gama, que para si de Enéas toma a fama. Pois, se a troco de Carlos, rei de França, ou de César, quereis igual memória, vede o primeiro Afonso, cuja lança escura faz qualquer estranha glória, e aquele que a seu reino a segurança deixou com a grande e próspera vitória. Outro Joane, invicto cavaleiro, o quarto e quinto Afonsos, e o terceiro. Nem deixarão meus versos esquecidos aqueles que, nos reinos lá da aurora, se fizeram por armas tão subidos, vossa bandeira sempre vencedora. Um Pacheco fortíssimo e os temidos Almeidas, por quem sempre o Tejo chora, Albuquerque terrível, Castro forte, e outros em quem poder não teve a morte. E, enquanto eu estes canto, e a vós não posso, sublime rei, que não me atrevo a tanto, tomai as rédeas vós do reino vosso, dareis matéria a nunca ouvido canto. Comecem a sentir o peso grosso, que pelo mundo todo faça espanto, de exércitos e feitos singulares, de África as terras e do Oriente os mares. Em vós os olhos têm um mouro frio, em quem vê seu exício afigurado. Só com vos ver, o bárbaro gentil mostra o pescoço ao jugo já inclinado. Tétis, todo o cerúleo senhoril, tem para vós por dote aparelhado, que, afeiçoada ao gesto belo e terno, deseja de comprar-vos para genro. Em vós se vêem da olímpica morada dos dois avós as almas cafamosas, uma na paz angélica dourada, outra pelas batalhas sanguinosas. Em vós esperam ver-se renovada sua memória e obras valerosas. E lá vos tem lugar, no fim da idade, no templo da suprema eternidade. Mas enquanto esse tempo passa lento, de regerdes os povos que o desejam, dai vós favor ao novo atrevimento, para que estes meus versos vossos sejam, e vereis ir cortando o salso argento os vossos argonautas,
porque vejam que são vistos de vós no mar irado, e acostumai-vos já a ser invocado. Já no largo oceano navegavam, as inquietas ondas apartando. Os ventos brandamente respiravam, das naus as velas côncavas inchando. Da branca escuma os mares se mostravam cobertos, onde as proas vão cortando as marítimas águas consagradas que do gado de Próteo são cortadas, quando os deuses no Olimpo luminoso, onde governa a estada humana gente, se ajuntam em concílio glorioso sobre as coisas futuras do Oriente, pisando o cristalino céu fermoso, vêm pela Via Láctea juntamente, convocados da parte de Tonante, pelo neto gentil do velho Atlante. Deixam dos 7 céus o regimento, que do poder mais alto lhe foi dado, alto poder que só com pensamento governa o céu, a terra e o mar irado. Ali se acharam juntos, num momento, os que habitam o Arturo congelado e os que o austro tem e as partes onde a aurora nasce e o claro sol se esconde. Estava o padre ali, sublime e dino, que vibra os feros raios de Vulcano num assento de estrelas cristalino, com gesto alto, severo e soberano. Do rosto respirava um ar divino, que divino tornara um corpo humano, com uma coroa e cetro rutilante, de outra pedra mais clara que diamante. Em luzentes assentos, marchetados de ouro e de pérolas, mais abaixo estavam os outros deuses, todos assentados, como a razão e a ordem concertavam. Precedem os antigos, mais honrados, mais abaixo os menores se assentavam, quando Júpiter, alto assim dizendo, com tom de voz começa grave e horrendo. Eternos moradores do luzente, estelífero polo e claro assento, se do grande valor da forte gente de luso não perdeis o pensamento, deveis de ter sabido claramente como é dos fados grande certo intento, que por elas esqueçam os humanos de assírios, persas, gregos e romanos. Já lhe foi bem ouvistes concedido, com poder tão singelo e tão pequeno, tomar ao mouro forte e guarnecido toda a terra que rega o Tejo ameno, pois contra o castelhano tão temido sempre alcançou favor do céu sereno. Assim que sempre, enfim, com fama e glória, teve os troféus pendentes da vitória. Deixe, ó deuses, atrás a fama antiga, que com a gente de Rômulo alcançaram, quando, com Viriato, na inimiga guerra romana, tanto se afamaram. Também deixa a memória que os obriga a grande nome, quando a levantaram um por seu capitão, que, peregrino, fingiu na serva espírito divino. Agora vedes bem que, cometendo o duvidoso mar num lenho neve, por vias nunca usadas, nem temendo de áfrico e noto a força, a mais se atreve, que, havendo tanto já que as partes vendo, onde o dia é cumprido e onde breve, inclinam seu propósito e perfia a ver os berços onde nasce o dia. Prometido-lhe está do fado eterno, cuja alta lei não pode ser quebrada, que tenham longos tempos o governo do mar que vê do sol a roxa entrada. Nas águas tem passado o duro inverno. A gente vem perdida e trabalhada. Já parece bem feito que lhe seja mostrada a nova terra que deseja. E porque, como vistes, tem passados na viagem tão ásperos perigos, tantos climas e céus experimentados, tanto furor de ventos inimigos, que sejam, determino, agasalhados nesta costa africana como amigos. E, tendo guarnecido a laça frota, tornarão a seguir sua longa rota. Estas palavras Júpiter dizia quando os deuses, por ordem respondendo, na sentença um do outro diferia, razões diversas dando e recebendo. O padre Baco ali não consentia no que Júpiter disse, conhecendo que esqueceram seus feitos no Oriente,
se lá passara a lusitana gente. Ouvido tinha aos fados que viria uma gente fortíssima de Espanha pelo mar alto, a qual sujeitaria da Índia tudo quanto Dores banha, e com novas vitórias venceria a fama antiga, ou sua ou fosse estranha, altamente lhe dói perder a glória, de que Nisa celebra ainda a memória. Vê que já teve o Indo sujogado, e nunca lhe tirou fortuna, ou caso, por vencedor da Índia, ser cantado, de quantos bebem a água de Parnaso. Teme agora que seja sepultado seu tão célebre nome em negro vaso, da água do esquecimento, se lá chegam os fortes portugueses que navegam. Sustentava contra ele Vênus bela, afeiçoada à gente lusitana, por quantas qualidades via nela da antiga tão amada sua romana. Nos fortes corações, na grande estrela que mostraram na terra tingitana, e na língua, na qual, quando imagina, com pouca corrupção, crê que é a latina. Estas causas moviam Citéria, e mais, porque das Parcas claro entende que há de ser celebrada a Claradéa, onde a gente belígera se estende. Assim que um pela infâmia que a receia e o outro pelas honras que pretende, debatem e na perfia permanecem. A qualquer seus amigos favorecem. Qual austro fero ou bóreas, na espessura de silvestre arvoredo abastecida, rompendo os ramos vão da mata escura, com ímpeto e braveza desmedida. Brama toda a montanha, o som murmura, rompem-se as folhas, ferve a serra erguida. Tal andava o tumulto, levantado entre os deuses no Olimpo consagrado. Mas Marte, que da deusa sustentava entre todas as partes em porfia, ou porque o amor antigo o obrigava, ou porque a gente forte o merecia, de entre os deuses em pé se levantava. Merencório no gesto parecia, o forte escudo ao colo pendurado, deitando para trás, medonho e irado. A viseira do elmo de diamante, a levantando um pouco, muito seguro, para dar seu parecer, se pôs adiante de Júpiter, armado, forte e duro. E dando uma pancada penetrante com o conto do bastão no sólio puro, o céu tremeu. E Apolo, de torvado, um pouco a luz perdeu, como enfiado. E disse assim: ó Padre, a cujo império tudo aquilo obedece que criaste, se esta gente que busca outro hemisfério, cuja valia e obras tanto amaste, não queres que padeçam vitupério, como haja tanto tempo que ordenaste, não ouças mais, pois és juiz direito, razões de quem parece que é suspeito. Que, se aqui a razão se não mostrasse, vencida do temor demasiado, bem fora que aqui Baco o sustentasse, pois que de luz o vem seu tão privado. Mas esta tensão sua agora passe, porque, enfim, vem de estômago danado, que nunca tirará alheia inveja o bem que outrem merece e o céu deseja. E tu, Padre de grande fortaleza, da determinação que tens tomada, não tornes por detrás, pois é fraqueza desistir-se da cousa começada. Mercúrio, pois excede em ligeireza ao vento leve e a seta bem talhada, lhe vá mostrar a terra onde se informe da Índia e onde a gente se reforme. Como isto disse, o Padre poderoso, a cabeça inclinando, consentiu no que disse Mavort, valoroso, e néctar sobre todos esparziu. Pelo caminho lácteo glorioso, logo cada um dos deuses se partiu, fazendo seus reais acatamentos para os determinados aposentos. E enquanto isto se passa na fermosa casa etérea do Olimpo onipotente,
Cortava o mar a gente belicosa, já lá da banda do Austro e do Oriente, entre a costa etiópica e a famosa ilha de São Lourenço. E o sol ardente queimava então os deuses que Tifeu, com temor grande, em peixes converteu. Tão brandamente os ventos os levavam, como quem o céu tinha por amigo. Sereno o ar e os tempos se mostravam, sem nuvens, sem receio de perigo. O promontório Praço já passavam na costa da Etiópia, nome antigo, quando o mar, descobrindo, lhe mostrava novas ilhas que em torno cerca e lava. Vasco da Gama, o forte capitão, que a tamanhas empresas se oferece, de soberbo e de altivo coração, a quem a fortuna sempre favorece, para se aqui deter, não vê razão, que inabitada a terra lhe parece. Por diante passar determinava, mas não lhe sucedeu como cuidava. Eis aparecem logo em companhia uns pequenos batéis, que vêm daquela que mais chegada à terra parecia, cortando o longo mar com larga vela. A gente se alvoroça e, de alegria, não sabe mais que olhar a causa dela. A gente se alvoroça e, de alegria, não sabe mais que olhar a causa dela. Que gente será esta? Em si diziam. Que costumes, que lei, que rei teriam? As embarcações eram, na maneira, muito velozes, estreitas e compridas. As velas com que vêm eram de esteira, de umas folhas de palma bem tecidas. A gente da cor era verdadeira, que Phaeton nas terras acendidas ao mundo deu de ousado e não prudente. O Pado o sabe e Lampetusa o sente. De panos de algodão vinham vestidos, de várias cores, brancos e listrados. Uns trazem de redor de si cingidos, outros em modo airoso sobraçados. Das cintas para cima vêm despidos, por armas têm adagas e tarçados. Com toucas na cabeça e navegando, anafes sonoros vão tocando. Com panos e com os braços acenavam as gentes lusitanas que esperassem, mas já as proas ligeiras se inclinavam para que junto às ilhas amainassem. A gente e marinheiros trabalhavam como se aqui os trabalhos se acabassem. Tomam velas, amaina-se a verga alta, da âncora o mar ferido em cima salta. Não eram ancorados, quando a gente estranha pelas cordas já subia. No gesto ledos vem e humanamente o capitão sublime os recebia. As mesas manda pôr em continente, do licor de liel prantado havia. As mesas manda pôr em continente, do licor que liel prantado havia. Enchem vasos de vidro, e do que deitam os de Phaeton queimados nada ensejam. Comendo alegremente, perguntavam pela arábica língua de onde vinham, quem eram, de que terra, que buscavam, ou que partes do mar corrido tinham. Os fortes lusitanos lhe tornavam as discretas respostas que convinham. Os portugueses somos do Ocidente, imos buscando as terras do Oriente. Do mar temos corrido e navegado toda a parte do Antártico e Calisto, toda a costa africana rodeado. Diversos céus e terras temos visto. De um rei potente somos, tão amado, tão querido de todos e benquisto, que não no largo mar com leda fronte, mas no lago entraremos de Aqueronte. E por mandado seu buscando andamos a terra oriental que o Indo rega. Por ele o mar remoto navegamos, que só dos feios focas se navega. Mas já a razão parece que saibamos, se entre vós a verdade não se nega. Quem sois, que terra é esta que habitais, ou se tendes da Índia alguns sinais? Somos, um das ilhas lhe tornou, estrangeiros na terra, lei e nação.
que os próprios são aqueles que criou a natura sem lei e sem razão. Nós temos a lei certa, que ensinou o claro descendente de Abraão, que agora tem do mundo o senhorio. A mãe hebreia teve e o pai gentil. Esta ilha pequena que habitamos é em toda esta terra certa escala de todos os que as montanhas navegamos de Quiloa, de Mombaça e de Sofala. E, por ser necessária, procuramos, como próprios da terra, de habitá-la. E porque tudo, enfim, vos notifique, chama-se a pequena ilha Moçambique. E, já que de tão longe navegais, buscando indo Idaspe e terra ardente, piloto aqui tereis, por quem sejais guiados pelas ondas sabiamente. Também será feito que tenhais da terra algum refresco, e que o regente que esta terra governa, que vos veja, e do mais necessário vos proveja. Isto dizendo, o mouro se tornou a seus batéis com toda a companhia. Do capitão e gente se apartou com mostras de devida cortesia. Nisto, Febo nas águas encerrou com carro de cristal o claro dia, dando cargo à irmã que alumiasse o largo mundo, enquanto repousasse. A noite se passou na laça frota com estranha alegria, e não cuidada, por acharem da terra tão remota, nova de tanto tempo desejada. Qualquer então consigo cuida e nota, na gente e na maneira desusada. E, como os que na errada seita creram, tanto por todo mundo se estenderam. Da lua uns claros raios rutilavam, pelas argênteas ondas netuninas. As estrelas os céus acompanhavam, qual campo revestido de boninas. Os furiosos ventos repousavam, pelas covas escuras peregrinas. Porém, da armada a gente vigiava, como por longo tempo costumava. Da lua os claros raios rutilavam, pelas argênteas ondas netuninas, as estrelas e os céus acompanhavam, qual campo revestido de boninas. Os furiosos ventos repousavam pelas covas escuras peregrinas. Porém, da armada a gente vigiava, como por longo tempo costumava. Mas, assim como a aurora marchetada os fermosos cabelos espalhou no céu sereno, abrindo a roxa entrada ao claro e o periônio, que acordou, começa a embandeirar-se toda a armada, e de todos alegres se adornou, por receber com festas e alegria o regedor das ilhas que partia. Partia alegremente navegando a ver as naus ligeiras lusitanas, com refresco da terra em si cuidando, que são aquelas gentes inumanas que os aposentos cáspios habitando, a conquistar as terras asianas vieram, e, por ordem do destino, o império tomaram a Constantino. Recebe o capitão alegremente o mouro e toda a sua companhia. Dá-lhe de ricas peças um presente, que só para este feito já trazia. Dá-lhe conserva doce e dá-lhe o ardente, não usado licor que dá alegria. Tudo o mouro contente bem recebe, e muito mais contente come e bebe. Está a gente marítima de Luso, subida na exárcia, de admirada, notando o estrangeiro modo e uso, e a linguagem tão bárbara e enleada. Também o mouro astuto está confuso, olhando a cor, o trajo e a forte armada, e, perguntando tudo, lhe dizia se, porventura, vinham de Turquia. E mais lhe diz também que ver deseja os livros de sua lei, preceito ou fé, para ver se conforme a sua seja, ou se são dos de Cristo, como crê. E, porque tudo note e tudo veja, ao capitão pedia que lhe dê mostra das fortes armas de que usavam, quando com os inimigos pelejavam.
Responde o valoroso capitão, por um que a língua escura bem sabia: dar-te-ei, senhor ilustre, relação de mim, da lei, das armas que trazia. Nem sou da terra, nem da geração das gentes enojosas de Turquia, mas sou da forte Europa belicosa. Busco as terras da Índia, tão famosa. A lei tenho daquele a cujo império obedece o visível e o invisível. Aquele que criou todo o hemisfério, tudo o que sente e todo o insensível. Que padeceu desonra e vitupério, sofrendo morte injusta e insofrível. E que do céu à terra enfim desceu, por subir os mortais da terra ao céu. Deste Deus homem alto e infinito, os livros que tu pedes não trazia, que bem posso escusar trazer escrito em papel o que na alma andar devia. Se as armas queres ver, como tens dito, cumprido esse desejo te seria, como amigo as verás, porque eu me obrigo que nunca as queira ver como inimigo. Isto dizendo, manda os diligentes ministros a mostrar as armaduras. Vêm arneses e peitos reluzentes, malhas finas e lâminas seguras, escudos de pinturas diferentes, pilouros, espingardas de aço puras, arcos e sagítiferas aljavas, partazanas agudas e chuças bravas. As bombas vêm de fogo e juntamente as panelas sulfúreas, tão danosas. Porém, aos de Vulcano não consente que deem fogo às bombardas temerosas, porque o generoso ânimo e valente, entre gentes tão poucas e medrosas, não mostra quanto pode, e com razão que é fraqueza entre ovelhas ser leão. Porém, disto que o mouro aqui notou, e de tudo o que viu com olho atento, um ódio certo na alma lhe ficou, uma vontade má de pensamento. Nas mostras e no gesto o não mostrou, mas com risonho e lido fingimento tratá-los brandamente determina, até que mostrar possa o que imagina. Pilotos lhe pedia o capitão, por quem pudesse a Índia ser levado. Diz-lhe que o largo prêmio levarão no trabalho que nisso for tomado. Promete-lhes o mouro com tensão de peito venenoso, e tão danado que a morte, se pudesse neste dia, em lugar de pilotos, lhe daria. Tamanho ódio foi e a má vontade que aos estrangeiros súbito tomou, sabendo ser sequazes da verdade que o filho de Davi nos ensinou. Os segredos daquela eternidade a quem juízo algum não alcançou, que nunca falte um pérfido inimigo àqueles de quem foste tanto amigo? Partiu-se nisto, enfim, com a companhia. Das naus, o falso mouro despedido, com enganosa e grande cortesia, com gesto ledo a todos e fingido, cortaram os batéis a curta via das águas de Netuno e, recebido na terra do obsequente ajuntamento, se foi o mouro ao cógnito aposento. Do claro assento etéreo grão tebano, que da paternal coxa foi nascido, olhando o ajuntamento lusitano, ao mouro ser molesto e aborrecido, no pensamento cuida um falso engano, com que seja de todo destruído. E, enquanto isto só na alma imaginava, consigo estas palavras praticava. Está do fado já determinado que tamanhas vitórias tão famosas hajam os portugueses alcançado das indianas gentes belicosas. E eu só, filho do padre sublimado, com tantas qualidades generosas, hei de sofrer que o fado favoreça a outrem, por quem meu nome se escureça?
Já quiseram os deuses que tivesse o filho de Filipo nesta parte tanto poder que tudo sometesse debaixo do seu jugo, o fero Marte. Mas há-se de sofrer que o fado desse a tão poucos tamanho esforço e arte, que eu, com grão macedônio e romano, demos lugar ao nome lusitano? Não será assim, porque antes que chegado seja este capitão, astutamente lhe será tanto engano fabricado que nunca veja as partes do Oriente. Eu descerei à terra e o indignado peito revolverei da maura gente, porque sempre por via irá à direita quem do oportuno tempo se aproveita. Isto dizendo irado e quase insano, sobre a terra africana descendeu, onde, vestindo a forma e gesto humano, para o praço sabido se moveu. E, por melhor tecer o astuto engano, no gesto natural se converteu de um mouro em Moçambique conhecido, velho, sábio e com cheque muito válido. E entrando assim a falar-lhe, a tempo e horas a sua falsidade acomodadas, lhe diz como eram gentes roubadoras, esta que ora de novo são chegadas, que das nações na costa moradoras, correndo a fama veio, que roubadas foram por estes homens que passavam, que com pactos de paz sempre ancoravam. E sabe mais? Lhe diz, como entendido tenho destes cristãos sanguinolentos, que quase todo o mar tem destruído com roubos, com incêndios violentos, e trazem já de longe engano urdido contra nós, e que todos seus intentos são para nos matarem e roubarem, e mulheres e filhos cativarem. E também sei que tem determinado de vir por água à terra muito cedo o capitão, dos seus acompanhado, que da tensão danada nasce o medo. Tu deves ir também com os teus armado, esperá-lo em cilado oculto e quedo, porque, saindo a gente descuidada, cairão facilmente na cilada. E se ainda não ficarem deste jeito destruídos ou mortos totalmente, eu tenho imaginada no conceito outra manha e ardil que te contente. Manda-lhe dar piloto que dê jeito, seja astuto no engano e tão prudente que os leve aonde sejam destruídos, desbaratados, mortos ou perdidos. Tanto que estas palavras acabou, o mouro, nos tais casos sábio e velho, os braços pelo colo lhe lançou, agradecendo muito o tal conselho. E logo neste instante concertou para a guerra o belígero aparelho, para que ao português se lhe tornasse em roxo sangue a água que buscasse. E busca mais, para o cuidado engano, mouro que por piloto a nau lhe mande, sagaz, astuto e sábio em todo o dano, de quem fiar-se possa um feito grande. Diz-lhe que, acompanhando o lusitano, por tais costas e mares com ele ande, que, se daqui escapar, que lá adiante vá cair onde nunca se alevante. Já o raio apolíneo visitava os montes nabateus ascendido, quando Gama com os seus determinava de vir por água à terra apercebido. A gente nos batéis se concertava, como se fosse o engano já sabido, mas pôde suspeitar-se facilmente que o coração pressago nunca mente. E mais também mandado tinha a terra de antes pelo piloto necessário, e foi-lhe respondido em som de guerra, caso do que cuidava muito contrário. Por isto, e porque sabe quanto erra quem se crede seu pérfido adversário, apercebido vai como podia, em 3 batéis somente que trazia. Mas os mouros que andavam pela praia, por lhe defender a água desejada, um de escudo embarçado e de azagaia, outro de arco encurvado e seta irvada, esperam que a guerreia gente saia, outros muitos já postos em cilada. E, porque o caso leve se lhe faça, põem uns poucos diante por negaça. Andam pela ribeira alva, arenosa, os belicosos mouros acenando, com a adarga e com a hastia perigosa.
Os fortes portugueses, incitando, não sofre muito a gente generosa, andar-lhes os cães os dentes mostrando. Qualquer em terra salta tão ligeiro que nenhum dizer pode que é primeiro. Não sofre muito a gente generosa andar-lhes os cães os dentes amostrando. Qualquer em terra salta tão ligeiro que nenhum dizer pode que é primeiro. Qual no corro sanguíneo o ledo amante, vendo a fermosa dama desejada, o touro busca e, pondo-se diante, salta, corre, sibila, acena e brada. Mas o animal atroce, nesse instante, com a fronte cornígera inclinada, bramando duro corre e os olhos cerra, derriba, fere, mata e põe por terra. Eis nos batéis o fogo se levanta, na furiosa e dura artilharia, a plúmpea pela mata, o brado espanta, ferido, o ar retumba e assovia. O coração dos mouros se quebranta, o temor grande, o sangue lhe resfria. Já foge o escondido de medroso e morre o descoberto aventuroso. Não se contenta a gente portuguesa, mas, seguindo a vitória, estrui e mata. A povoação, sem muro e sem defesa, esbombardeia, acende e desbarata. Da cavalgada ao mouro já lhe pesa, que bem cuidou comprá-la mais barata. Já blasfema da guerra e maldizia o velho inerte e a mãe que o filho cria. Fugindo, a seta o mouro vai tirando sem força, de covarde e de apressado, a pedra, o pau e o canto arremessando. Dá-lhe armas o furor desatinado, já a ilha e todo o mais desemparando. A terra firme foge amedrontado, passa e corta do mar o estreito braço, que a ilha em torno cerca em pouco espaço. Uns vão nas amaldias carregadas, corta o mar a nado diligente. Quem se afoga nas ondas encurvadas, quem bebe o mar e o deita juntamente. Arrombam as miúdas bombardadas, os pangaios sotis da bruta gente. Desta arte o português enfim castiga a vil malícia, pérfida, inimiga. Tornam vitoriosos para a armada, com despojo da guerra e rica presa, e vão a seu prazer fazer aguada, sem achar resistência nem defesa. Ficava a maura gente magoada, no ódio antigo, mais que nunca acesa. E, vendo sem vingança tanto dano, somente estriba no segundo engano. Pazes cometer manda arrependido o regedor daquela inica terra, sem ser dos lusitanos entendido, que, em figura de paz, lhe manda a guerra. Porque o piloto falso prometido, que toda a má atenção no peito encerra, para os guiar à morte lhe mandava, como em sinal das pazes que tratava. O capitão, que já lhe então convinha tornar a seu caminho acostumado, que tempo encertado e ventos tinha para ir buscar o indo desejado, recebendo o piloto que lhe vinha, foi dele alegremente agasalhado, e respondendo ao mensageiro atento, as velas manda dar ao largo vento. Desta arte despedida, forte armada, as ondas de Anfitrite dividida, Desta arte despedida, a forte armada, as ondas de Anfitrite dividida, das filhas de Nereu acompanhada, fiel, alegre e doce companhia. O capitão, que não caía em nada, do enganoso ardil que o mouro urdia, dele mui largamente se informava, da Índia toda e costas que passava. Mas o mouro, instruído nos enganos que o malévolo Baco lhe ensinara, de morte ou cativeiro novos danos, antes que ainda a Índia chegue, lhe prepara. Dando razão dos portos indianos, também tudo o que pede lhe declara, que,
havendo por verdade o que dizia, de nada a forte gente se temia. E diz-lhe mais, com falso pensamento de que se não os frígios enganou, que perto está uma ilha cujo assento o povo antigo cristão sempre habitou. O capitão, que a tudo estava atento, tanto com estas novas se alegrou, que com dádivas grandes lhe rogava que o leve à terra onde esta gente estava. O mesmo o falso mouro determina que o seguro cristão lhe manda e pede que a ilha é possuída de malina gente que segue o torpe Mahamed. Aqui o engano e morte lhe imagina, porque em poder e forças muito excede a Moçambique esta ilha, que se chama Quiloa, muito conhecida pela fama. Para lá se inclinava a leda frota, mas a deusa em Citere celebrada, vendo como deixava a certa rota por ir buscar a morte não cuidada, não consente que em terra tão remota se perca a gente dela tanto amada, e com ventos contrários a desvia, donde o piloto falso a leva e guia. Mas o malvado mouro, não podendo tal determinação levar avante, outra maldade inica cometendo, indo em seu propósito constante, lhe diz que, pois as águas discorrendo os levaram por força por diante, que outra ilha tem perto, cuja gente eram cristãos com mouros juntamente. Também nestas palavras lhe mentia, como por regimento, enfim, levava que aqui gente de Cristo não havia, mas aqui a Mohamed celebrava. O capitão, que em tudo o mouro cria, virando as velas, a ilha desmandava, mas, não querendo a deusa guardadora, não entra pela barra e surge fora. Estava a ilha à terra tão chegada que um estreito pequeno a dividia, uma cidade nela situada que na fronte do mar aparecia, de nobres edifícios fabricada, como por fora ao longe descobria, regida por um rei de antiga idade. Mombasa é o nome da ilha e da cidade. E sendo a ela o capitão chegado, estranhamente ledo, porque espera de poder ver o povo batizado, como o falso piloto lhe dissera, eis vem batéis da terra com recado do rei, que já sabia a gente que era, que Baco muito de antes o avisara, na forma doutro mouro, que tomara. O recado que trazem é de amigos, mas debaixo o veneno vem coberto, que os pensamentos eram de inimigos, segundo foi o engano descoberto. Ó grandes e gravíssimos perigos, ó caminho de vida nunca certo, que aonde a gente põe sua esperança, tem a vida tão pouca segurança. No mar tanta tormenta e tanto dano, tantas vezes a morte é percebida. Na terra tanta guerra, tanto engano, tanta necessidade aborrecida. Onde pode acolher-se um fraco humano? Onde terá segura a curta vida? Que não se arme e se indigne o céu sereno contra um bicho da terra tão pequeno.